A história se passa na Holanda. A história se passa na Holanda. Então imaginem aí fields e fields de papoulas e tulipas e redemoinhos. Redemoinho. E ela não aconteceu comigo, tá? Ela aconteceu com um amigo meu que veio me contar essa história. Então a história, ela é terceirizada. Aí esse meu amigo tava com a esposa dele no metrô. Ele veio me contar isso. Ele veio me contar falando, pô, tava aqui no metrô com a fulana. E aí um cara tentou assaltar a gente. Aí eu falei, cara, que audácia, né? O europeu tentando assaltar o carioca. Que diabo é isso? Aí ele falou, eu tava aqui com ela no metrô, ela tava com o celular, assim, e aí o cara tentou roubar o nosso celular, aí eu confrontei ele, e aí ele fingiu que era brincadeira e voltou pra ficar junto dos amigos dele. Aí eu fiquei, pô, que absurdo, né, pô, a audácia do europeu tentando roubar o pessoal do Rio de Janeiro, mas assim, como é que foi, ela tava com o celular na bolsa, ele tentou pegar e tal. Aí ele falou, não, ela tava com o celular na mão. E aí ele tava com uma daquelas garras de pegar coisa, aquelas garras de brinquedo. Aí eu parei assim e eu falei, se eu for assaltado pelo inspetor Bujinganga, what the fuck? E nessa hora ele parou de responder. Então eu fiquei muito tempo tipo, what the heck? Essa história, ela é importante pra vocês tomarem cuidado agora com garras no metrô, porque tá chegando aí da Europa um novo jeito de roubar celular, que é com garras de brinquedo. Então fiquem aí atentos.